pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos aqui para trazer mais um vídeo, né, meu bem? Bacana. De pescaria para vocês. É isso aí, de pescaria. E espero que saia o peixe para mostrar vocês, pessoal. Arreda um pouquinho para lá, meu bem. Olha só, pessoal. É coisa boa. Olha o tamanho da lagoa. Olha a lagoa, pessoal. Nós nunca pescamos aqui, pessoal. No entanto, chega para cá agora, coisa meu bem. Coisa boa. No entanto, o rapaz que toma conta aqui viu os vídeos da gente. A esposa dele assistiu. A sogra dele ama ver o trabalho da gente. É isso aí. E falou com a gente sobre esse lugar. Nós até custamos achar aqui. Tem umas 2 horas que nós estamos andando, pessoal. É uma aventura, pessoal. Sem contar com o mato para a gente atravessar. Oh, Deus. Mas, dizendo ele que aqui tem peixe demais, pessoal. Mas só que ele falou o seguinte, que geralmente de madrugada, que às vezes eles vêm aqui e costumam pegar alguma coisa. É isso aí. Mas vamos ver. Fica ligadinho, acompanha até o final, pessoal. Isso não assiste aí, pessoal. Só um pedacinho, não. Assista a gente, acompanha até o final, que eu acho que vai sair peixe bacana para mostrar vocês. É, coisa boa. Nem que seja filhotinho de traíra. É, trem manso. Então, pessoal. Isso aí, pessoal. Convido você que não é inscrito. Assiste até o fim, viu? A fazer o quê, meu bem? Quem não é inscrito? Se inscreva, né? Se inscreva no canal. Dá uma força pra gente. Dá uma joinha lá. Deixa o seu joinha. Pode assistir o vídeo todo. No finalzinho você dá o seu joinha. É isso aí. E o seu comentário pra dar aquela força pra gente. Sem mais delongas, vamos pra pesca, né? Vamos embora pra pesca. É isso aí, pessoal. Vamos embora pra pesca, ó. A lagoa nos chama. Ah, meu Deus. Acompanha aí, hein? Vamos demorar não, pessoal. Cadê seu anzol? Tô doidinho. O anzol já tá ali. Doidinho. Acompanha aí, pessoal. Ah, coisa boa. Chegou chegando, pessoal. Cadê? Chegou chegando. O que, que você pegou? Chegou chegando. Uma traíra? Chegou chegando. É, trairão. Pequenininha, pessoal. Trairão bruta. É, trairão bruta. Aí, pelo menos saiu, pessoal. Aí, pessoal, aí, ó. Peguei uma traíra. A trairinha aí, ó. Peguei. É, show de boa, bola, né? Meu bem. Bonita, né? Bonita aí, ó. Pode você ver. E é daquela que tem a pinta no rabo, ó. Pode você ver. Chique, pessoal, ó. É, coisa boa. Bonita aí. Só que é pequenininha. Ainda bem que não machucou, né, meu bem? Puxou na fundeza ali. Puxa, puxa forte. Meu Deus, eu achei que era maior. Uma traíra desse tamanhozinho que puxa forte demais. É, isso aí. Aí, ó, ficou com a... Ah, ficou com a minhoca na boca. Com a minhoquinha na boca. Ei, comedeira de minhoca. Segura aí que eu vou te filmar você soltando ela. Comedeira de minhoca. Vou soltar ela. Vamos soltar ela ali, pessoal. Pessoal, quando eu fui virar o celular aqui pra filmar a minha esposa soltando, ela escapuliu da mão da minha esposa. Vai, mano. Caiu dentro d'água, pessoal. É coisa boa. Mas tá bom, foi pra vida. Dentro d'água já, pessoal. É isso aí, foi pra vida. O negócio é soltar a bichinha de novo. É, é coisa boa. Acompanha aí. Põe essa isca lá, meu bem, ó. Fica mais fácil pro seu. Meu rio de mim. É, coisa boa. Vem, traíra, aí, puxa, puxa. Chegou chegando. Aê! Chegou chegando. É. Agora você pegou o maior, ué. Agora chegou o maior, chegando. Pessoal. É, coisa aí, boa. Aí, ó. Aí, pessoal, peguei. Traz pra mostrar o pessoal. Peguei, pessoal, traíra. Aí, pessoal, ó. Aí, ó, que show lindo. Show de bola, hein. Linda, hein. Bonita, meu bem. Bonita demais. Furou o olho dela, não furou? Ah, furou lá. Furou o olho. Dentro do olho. Ih, tem que levar, então. Aí, pessoal, ó. Furou o olho. Show de bola. Mostra, pessoal, o lado que furou. Aí, ó, furou o olho, pessoal, ó. Dentro do olho dela. Aqui, ó, pegou dentro do olho o aponto do anzol. Eu ia soltar também, mas é... Aqui, ó, aponto do anzol aqui, ó. Ai, que nervoso. É, infelizmente, furou o olho. É. É, pessoal, ó, minha esposa já... É, coisa boa, é, já tá ganhando, né, pessoal? Pessoal. Mas eu peguei, né? Lembrando que ela já tá ganhando. Ah, pegar grande também, maior. Tira ela aqui, furou o olho, mas furou bom. Furou, não furou? Furou. Só foi na beiradinha. Não, não furou mesmo. Ah, é, furou assim, mesmo. Fazer o quê, né? Aí, pessoal, ó. Coisa boa, peguei uma furou traíra. O olho, ó. Aí, mas bicho! Vai cair lá embaixo. Cá, bicho! Olha a parambeira. Tem uma parambeira porque é abaixo, pessoal. Facilitar de cair lá embaixo. Vê se dá pra mostrar direitinho aqui. Aqui, pessoal, ó. É, furou o olho, ó. Furou o olho. Pessoal. O olho do outro lado, do jeito que é, ó. Tá vendo? Esse aqui tá normal. Aí, o outro ah, o outro aqui furou. Então, infelizmente, vamos ter que levar. É, cadê o... A sacolinha. Aí tem sacola aí, meu bem. Onde tá não, aqui? Não, é o negócio de pôr. Ah, é. Tô dentro d'água, né? É.
É, sim. Pessoal, peguei uma traíra. Pode pôr minhoca, peguei uma traíra. Parabéns, Pelo obrigado. Já tá mais. É, três anos, hein? Peguei uma traíra. Show de bola, pessoal. Peguei. Show de bola. Isso é bom demais, gente. Chegando, pessoal. Chegou. Ui, chegando. Que bonita. Chegou. Aí sim. É coisa boa. Chegou. Traíra bonita, pessoal. Chegou, pessoal. Aqui tá meio apertado aqui, pessoal. Rapaz, meu Deus. Aqui tá meio apertado aqui. Ui, quase que eu caí dentro d'água. Aí, pessoal. Chegou chegando, pessoal. E eu peguei pegando. Aí, pessoal. Oi. Que linda. Olha que traíra bonita, pessoal. Linda traíra. Olha só, pessoal. Show de bola. Que luxo! É, muito bonito. Marcelo. É, e furou o olho também, ó. É, Marcelo. Eita! Você endoidou, furou os olhos das bichinhas? É, só furando. É, mas vai ter que levar, né? Jeito de pegar, né, meu bem? Ainda bem que nem retirou a isca também. Não tirou, não. É, pessoal. Furou. É. É, pessoal, peguei. Vai ter que virar frito, peguei, pessoal. Peguei. É, mais boa. Uma que a esposa pegou. Peguei, hein? Pessoal. Graças a Deus. Lembrando, estou perdendo. Tá nada, meu bem. Você vai ainda tirar algum ainda aí. Botando uma sacola aqui, pessoal, em volta do celular aqui, porque começou a chover. Tá chovendo. Vem, tá pescando. Ai, meu Deus. Ô, meu bem. A coisa aqui, meu bem. Puxando a vara pra frente. É, agora eu fatiguei, ué. Doendo meu dedo e eu fatiguei. Apertando mais ainda. Como você, coisa boa, hein? É, coisa boa, hein? Espetar o dedo. Espetar de novo. Coisa boa espetar o dedo, pessoal. Chegando, pessoal. Chegou chegando. Ajuda, Marcela. Ajuda, não vai cair dentro d'água. Vai cair. Meu Deus! Peguei, Deus! Eu peguei, pessoal! Ui, olha pessoal. O que a minha esposa pegou! Vai cair! Ai, caiu! Caiu não? Acorde! Deixa eu cair não! Bitela, pessoal, que eu peguei de tilápia! Pegou, Marcelo? Deixa eu cair. Peguei! Na beiradinha da boca, pessoal! Olha aqui, pessoal! Que eu peguei! Mostra mais pra olha aqui, pessoal! Olha o tamanho, pessoal! Deixa eu lavar peguei. Ela! Ah, vai sair! Não? Vai não? Vai sair! Pessoal, peguei desse tamanho. Olha aqui. Olha o tamanho. Olha, pessoal. Peguei uma tilápia grande. Essa é luxo, pessoal. Que luxo, pessoal. Marcelo, eu peguei, Marcelo. Parabéns, meu bem. Dá um beijo. Essa sim, pessoal. Olha. Eu ganhei até um beijo, pessoal. Olha aí. É, show de bola, hein? Ela, pessoal. Achei que era treinada desse tamanhozinho. Luxo demais da conta. Eu consegui puxar ela, meu bem. Ai, que delícia. Olha, você vê. Olha, pessoal. Olha, você vê como que Deus trabalha. E eu tô falando, linda. Deus, vivida tuas mãos, Senhor. Essa vai pro frito, pessoal. Olha, você vê o tamanho, mais de quilo, Marcelo. Essa dá mais de quilo? Dá, ué, mais de quilo. Ainda bem que é macho. É macho, pessoal. Se fosse fêmea, show de bola, pessoal. Se fosse fêmea, nós ia soltar. Essa valeu o like de vocês aí. Vai soltar filhote. Mas macho, né, Marcelo? Parabéns, meu bem. Tem muito macho aí, né? Parabéns, meu bem. Vamos tirar até uma foto dela aqui. Meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Eu tô doidinha, vamos tirar uma foto aqui. Tô doidinha. Oh, meu Deus. Peraí que nós vamos tirar uma foto aqui, pessoal. É isso aí, pessoal. Pessoal, eu tô boa até agora. Glória a Deus. Tudo é pra honra e glória a Deus. Você vê chovendo, pessoal. Luxo, pessoal. Luxo. Tem gente que fala assim, quando tá chovendo, pega peixe. Aí que a gente pega. Fala aí. Fala aí pra nós aí se vocês gostaram aí, ó. Eu não falei com você, meu bem. Pode tá chovendo que eu pego. Porque mais... Aqui você não vai embora não, bichinha. Mais de quilo, pessoal. É. Mais de quilo. Grande. Luxo, meu bem, luxo. Pessoal, eu custei puxar ela fora. Não deu pra mostrar direito porque eu tava ali pelejando com ela. Amor, tô puxando seu anzol, amor. Olha lá, tá puxando mesmo. Tá puxando. Ai! Ai! Caiu, vem, pessoal. Marcelo, você machuca meu filho. Meu Deus,
céu. Jesus. Ah, o peixe foi embora. Ah, não, Marcelo. Você... Nossa, ah, Deus. Você caiu dentro d'água. Que isso, meu peixe? Escapuliu, pessoal. Ah, nossa, caiu, caindo de novo. Marcelo, você escapuliu. Ai, pessoal. Jesus amado. Ai, que capote, pessoal. Meu Deus. Aí, ó, levou até a isca embora. Caiu dentro d'água, Marcelo. Olha, você vê, tá molhado, pessoal. Você tem a ideia. Foi pegar o peixe. Fui correr pra socorrer o anzol, pessoal. O peixe foi embora e ele não pegou nada, pegou água. Quase que eu joguei a mulher dentro d'água aí. Jesus amado. Que isso, olha lá, você chegou a baixar o mato ali, ó. Chegou a baixar o mato ali, pessoal. Olha, você vê. Mas tá bom. Cheio d'água. Você vê, o mato tá por cima da água e você achou que era tudo seco? Eu vim com... Não, escorreguei lá, ó. Meu pessoal, agora vamos ter que ir embora, pessoal. Você vê, molhou tudo. Tá frio e todo molhado, não dá pra ficar não, pessoal. Gente, olha pra você ver. Mas eu acho que já valeu o like de vocês, pessoal. Apesar do tempo frio, ainda deu pra... um banho frio. Ainda deu pra mostrar vocês uns peixinhos aí, pessoal. Então é isso aí, pessoal. Nós vamos encerrando esse vídeo por aqui. Vamos embora, tomar um banho, tirar essa roupa molhada, que tá frio, pessoal. Jesus, então você que não é inscrito, se inscreva no canal, não custa nada. Dê uma força pra gente aí. E um grande abraço, bem apertado, pra cada um de você que é inscrito no canal, que acompanha o canal da gente, que dá aquela força. Você que não é inscrito no canal também, um grande abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! Fica todos com Deus! Com Deus! Deixa o seu like!